Os alunos do quinto ano estamos de volta mais uma vez para nossas aulas de ciências da natureza. Vamos lá? Na nossa aula de número 14 nós temos por unidade temática Terra e Universo e nós vamos trabalhar a habilidade de número 12 do nosso currículo que tem por objetivo de conhecimento as fases da Lua. Vamos conhecer um pouquinho primeiro o que é a Lua, certo? Então, a Lua é o satélite, para quem esqueceu, ó, o satélite é um corpo que acompanha ou gira em torno de outro. Então, a Lua é um satélite natural da Terra. Isto quer dizer que ela é um corpo celeste que orbita ao redor do nosso planeta. Ela também faz um movimento de rotação. Lembra lá nas nossas Aulas anteriores que a gente falou sobre os movimentos da Terra e um dos movimentos era o movimento de rotação. Então, o movimento de rotação é quando ele gira em torno do seu próprio eixo. Então, a Lua, assim como a Terra, ela também faz esse movimento, girando em torno do seu próprio eixo. Ela não é um corpo luminoso. Por isso, a luz que vemos é a luz do sol refletida. A parte iluminada é aquela que está voltada para o sol. A lua leva o mesmo tempo para girar em torno do seu próprio eixo e para contornar a Terra. Graças a essa rotação sincronizada, nós conseguimos enxergar apenas um lado de sua superfície e o outro permanece sem iluminação, sendo chamada de o lado escuro da lua. A ciência acredita que essa parte seja rochosa e cheia de crateras, igual a todo o resto, certo? Apesar de não haver, certo, a gente, não conseguir ver, porque não fica iluminada pelo sol, os cientistas acreditam, certo, que ela é composta como todo o resto dela, certo? Vamos conhecer um pouco mais sobre a Lua, certo? Ela está localizada a cerca de 384.400 quilômetros do nosso planeta. Veja como ela está bem longe do nosso planeta. A gente olha daqui e acha que ela está bem pertinho, né? Mas ela está bem longe. Seu diâmetro mede por volta de 3.000 quilômetros e possui um oitavo da nossa massa total terrestre. Sua superfície é de formação rochosa, com crateras geradas ao longo de milhões de anos. Em sua atmosfera, não são encontrados gases como nitrogênio e oxigênio, nem elementos como a água. Por isso, ó, é, ainda não, não houve certo? É, casos de pessoas que conseguiram sobreviver na Lua, certo? Justamente por ela é, não possuir gases como nitrogênio e oxigênio. Porém, vocês já devem ter ouvido, certo? É, do primeiro homem que foi à Lua e conseguiu passar aí alguns dias, certo? Ele estava com uma roupa é, espacial, certo? Que fornecia oxigênio. Mas na superfície mesmo, na sua atmosfera, não há oxigênio nem nitrogênio. Por a Lua não ser um ser luminoso, certo? Ele ser iluminado, e o Sol só atingir parte dela, acontece o que a gente chama de fases da Lua. Conforme a Lua se desloca em sua órbita ao redor da Terra, ela é vista da superfície do nosso planeta. Tanto à noite quanto de dia. Ao fazer esse movimento, ela muda de posição em relação ao Sol. Por isso, a Lua aparece para nós sob diferentes aspectos. Como eu disse, o que a gente chama de fases da Lua. Durante esse caminho de rotação, ela passa por quatro estágios diferentes. Como vocês podem observar aí na imagem, certo? A Lua, no decorrer do mês, ela vai passando por quatro estágios mais perceptíveis, certo? Vamos conhecer agora quais são esses estágios. Uma das fases da Lua, certo? É a Lua nova é a fase zero quando a Lua está na mesma direção do Sol, ambos nascendo e se pondo no mesmo horário. Geralmente por volta das 6 horas da manhã e às 6 horas da noite. Assim, a face visível da superfície lunar que enxergamos não recebe incidência solar. Então observem aqui, ó, nessa imagem. A lua na sua fase de lua nova, ela aqui, ó, não está recebendo incidência solar, certo? E por causa disso, daqui da Terra, a gente observa ó, ela praticamente toda escura, que é o que a gente chama ó, de lua nova. É quando a gente olha no céu e a gente não consegue ver direito a lua, certo? O, Sol. o céu tá só com as estrelas. Nós temos também a fase de quarto crescente. Durante esse movimento crescente, certo? Que não ocorre apenas em um dia, tá certo? A Lua, a partir de, é, do momento que ela vai se deslocando, certo? Ela vai diminuindo. Mas existe um dia que ele é bastante perceptível, que a gente chama de quarto crescente, certo? E durante esse movimento, a Lua se afasta para o leste, deixando a fase. Oé, a face oeste, iluminada pelos raios de sol, na fase em quarto crescente, ela já está a um ângulo de 90 graus. Então, aqui, ó, se vocês podem ver, ela está 50% iluminada, certo? Olha como ela está: ela está mais para o leste. E por causa disso, ó, a gente só consegue ver justamente essa, essa partezinha aqui da lua. E aí, ela fica nessa forma aqui, que a gente chama de quarto crescente. Ela fica com um ângulo de 90 graus em relação ao Sol, certo? Com a fase convexa oeste voltada para a Terra. E costuma, costuma nascer ao meio-dia e se pôr também ao meio-dia. Então, por isso, nessa fase, certo? Geralmente a gente também consegue é, observar a lua de dia. Outra fase da Lua é a fase de Lua cheia, que é uma das fases mais bonitas da Lua, né? que a gente consegue ver a Lua 100% iluminada, certo? Nesta fase, o Sol e a Lua estão em direções opostas, fornecendo um ângulo de 180 graus. Com isso, toda a face visível está iluminada pelos raios solares. Durante o período, ela nasce por volta das 6 horas da noite e se põe às 6 horas da manhã, certo? Então, por isso geralmente a gente não a vê durante o dia. Então, percebam aqui na imagem ó, a posição que ela fica: ela está ó recebendo luz solar, certo? Por isso a gente consegue ver ela em sua totalidade. Outra fase, certo, que é uma fase mais perceptiva de todas as fases da Lua, é a Lua de quartazo minguante, certo? Durante esse período, a Lua está a oeste do Sol, que ilumina seu lado leste. Ela está no, moviment... ela está no movimento de voltar para a posição do zero. Então, ela vai voltar para a posição de Lua nova, certo? Costuma nascer à meia noite e a se pôr completamente ao meio dia. Então percebam aqui, ó, que nesta fase de quartzo minguante, que é parecida, certo, com o quarto crescente, ela está é, também no ângulo de 90 graus e ela está com luminosidade, certo, com raios de sol Voltada para o leste, observa aqui este calendário. Esse é um calendário de agosto do ano de 1645. Vocês lembram o que aconteceu nesse mês, nesse ano, agosto de 1645? Vocês devem ter ouvido falar muito. Sobre um acontecimento importantíssimo dessa data, né? Que é a Batalha das Tabocas. No ano de 1645, no dia 3 de agosto, ocorreu aqui em nossa cidade, lá no Monte das Tabocas, a Batalha das Tabocas, que é o início, certo? Da insurreição pernambucana. Que fez parte da nossa história, da nossa luta e é um símbolo, certo? É da nossa cidade. Vamos observar aqui o calendário lunar, lembrando que o calendário lunar ele é diferente do calendário normal, tá certo? No calendário lunar só, apare só aparece as fases da lua, não é, necessariamente aparece a ordem é, da, do início e final do mês, mas sim do início e do final das fases da Lua. Então, ó, eu tenho aqui fases da Lua para agosto de 1645. Então, como vocês podem observar, no dia 8 de agosto, certo? De 1645, havia Lua cheia. Então, ó, aqui ó, estava a primeira fase visível das quatro fases da Lua, certo? Passaram-se os dias, ó, e vocês vão percebendo que a cada dia, certo? Ela vai ficando pouco menos iluminada. E aí, no dia 15 de agosto, ocorre o a lua de quarto crescente, certo? Vai se passando 16, 17, 18, 19. Vocês estão percebendo aqui, ó, que cada vez mais a Lua fica sem iluminação e aí que no dia 21 ela está totalmente sem iluminação, certo? Que a gente viu que é a fase de Lua Nova e aí vai passando os dias 22, 23, 24, 25, 26, 27 e vocês já estão percebendo ó, que ela está ficando com um pouco de iluminação. Até que chega o dia 29, certo? E ela está na, no quartazo minguante, certo? Então, vamos observar um pouco mais esse calendário e as fases da Lua deste calendário, certo? Olhando para o calendário, quantas fases da Lua a gente pode perceber que acontecem em um mês? Então, aqui eu tenho um mês, o mês de agosto de 1645. Quantas fases da lua a gente conseguiu perceber aqui? Observa bem, aqui no mês, certo? E assim como todos os outros meses, geralmente ocorrem quatro fases, que são as fases mais perceptíveis que a gente viu: lua nova, quartazo minguente, quartazo crescente e lua cheia. Observa mais uma vez. Quantos dias aproximadamente acontece cada fase? Então vamos contar aqui de uma fase para outra quantos dias se passaram mais ou menos. Ó, da lua cheia até o quartazo minguente passaram-se um, dois, três, quatro, cinco, seis dias. Vamos ver de uma fase para outra. Um, dois, três, quatro, cinco. Da outra fase. Da lua nova até o quartazo crescente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, certo? Então aí a gente tem uma variaçãozinha, certo? De dias, de mais ou menos 7 ou 8 dias. Então, ó, os dias aproximadamente que acontece uma fase e outra é entre 7 e 8 dias, Vamos observar mais uma vez o nosso calendário observando aqui quantos dias são necessários para que se repita a lua cheia, então ó, a lua cheia ela está aqui, certo? E aí vai se passando ó, todas as fases até chegar nela novamente, certo? Essa passagem de tempo ela dura mais ou menos um mês. Entre uma lua cheia e outra passaram-se entre 90, é, 29 dias ou 30 dias, certo? Geralmente 30 dias. Espero nos encontrar, certo? Nas próximas aulas, lembrem, quem tem acesso. A plataforma do YouTube, vai lá no nosso canal Vitória Ensina em Casa, acessa as aulas anteriores, revisa, assiste, reassiste, tire suas dúvidas e até a próxima aula.